Olá, eu sou a Carol. Se você chegou aqui nesse vídeo, é porque você tem dúvidas sobre as panelas Red Silver. Eu vim contar aqui nesse vídeo a minha experiência de uso com elas, né? Depois de tanto sofrer comprando panelas aqui para casa, que toda hora, né, eu ficava vendo aí, gente, panelas maravilhosas que só descascavam, não tinham aderência por um longo período, tava cansada de gastar dinheiro, né? E para mim, as panelas Red Silver foram uma conquista, né? Maravilhosa, assim, não só de custo-benefício, mas também para a saúde. Então, resolvi gravar esse vídeo para explicar para você, para contar meu depoimento, passar toda a minha experiência com as panelas Red Silver. Mas antes de tudo, também vou fazer aqui um alerta imprescindível, gente. Depois de ver relatos de pessoas na internet dizendo que comprou a panela, né, e não recebeu o produto, enfim, elas não podem ser comercializadas em grandes marketplaces, americanas.com, LX, Mercado Livre, Amazon. Tenha muita atenção à venda das originais, né, das panelas Red Silver originais. Só podem ser comercializadas diretamente com o fabricante delas pelo site oficial. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo e também fixo no primeiro comentário para que você, assim como eu, tenha sua compra segura, com acesso ao suporte deles, garantia. Não coloque, né, sua vida em risco recebendo alguma coisa também falsificada na sua casa que possa causar danos. Por quê? Tem algumas panelas que tem no mercado, gente, que tem substâncias, né, toxinas, né, que descascam, saem na panela e vão para os alimentos, que são altamente cancerígenas. Então as panelas Red Silver não oferecem esse risco para gente. Elas têm uma aderência incrível a longo prazo, porque elas têm uma camada que são camadas internacionais, né? Que as panelas aqui do Brasil, outras não têm. Nenhuma panela concorrente tem a quantidade de camadas que as panelas Red Silver têm. Ela é feita, gente, para todos os tipos de fogão, inclusive em fogões de indução. Ela é indicada por médicos, nutricionistas, porque realmente, né, além do custo-benefício que a gente visa, né, e a aderência que a gente gosta para não grudar os alimentos, né, não ficar usando óleo também excessivo, que a gente acaba usando nas panelas comuns para poder não grudar os alimentos, a gente não precisa de toda essa gordura que a gente coloca mais, né? Então os médicos nutricionistas ficam felizes, além de não oferecerem, não soltarem substâncias tóxicas. Então, além do custo-benefício, elas também promovem saúde, né? A qualidade de vida, bem-estar. E elas, gente, essas panelas são as mais vendidas no mundo e agora também é um sucesso aqui no Brasil. E o que que a gente mais normalmente se preocupa? E não comprar alimentos industrializados, comprar alimentos orgânicos, a gente se preocupa muito com isso, né? E aí, por fim, a gente coloca numa panela ruim, que solta toxinas, que a gente tem que usar muita gordura. Então, as panelas Red Silver, elas ajudam realmente na saúde. E elas possuem um revestimento antiaderente mais sofisticado que tem no mundo. Então, essa antiaderência dela, a gente não grudar os alimentos, dura por muito tempo. Mesmo após muito tempo de uso, elas continuam lá, não grudando os alimentos. E ela tem três camadas antiaderentes, né? Que é, gente, o padrão de qualidade internacional. As demais concorrentes têm no máximo duas camadas antiaderentes, né? A maioria tem uma camadinha só, que já solta, né? Se você compra uma panela comum em lojas americanas, você percebe que não dura pouquíssimos meses, já tá grudando a comida lá. Sem contar que a gente economiza o esforço, né, da limpeza, a gente não precisa ficar esfregando para soltar nada. Ela também vai, gente, em máquina de lavar. Quem tem máquina de lavar louças em casa, ela pode ir. Basta a gente usar detergente neutro, passar uma esponja de forma suave nela, que ela já tá totalmente limpa, e secar com um pano de prato normal. Eles oferecem 30 dias de garantia pra gente, fazendo uso delas. Se a gente não gostar, a gente tem total acesso lá pelo WhatsApp, né, pelo site oficial, WhatsApp, e-mail para pedir o reembolso. Eles entregam pra gente totalmente seguro, mas eu tenho certeza que você vai gostar, ainda vai comprar mais e vai oferecer para a família inteira, porque é só benefício mesmo que elas trazem pra gente. A gente ganha receitas, né? A gente, assim que a gente faz a compra, a gente ganha um e-book, né, que são livros digitais com receitas de comidinhas em frigideiras, receitas caseiras, receitas saudáveis, receitas práticas de 15 minutos, né? Você prepara a comida em 15 minutinhos já tá pronta. Então, eu espero ter te ajudado com esse meu depoimento sobre as panelas Red Silver, que você, assim como eu, além de custo-benefício, qualidade de vida, saúde, né, que elas trazem pra gente, você tem aí a facilidade da higienização, né, da limpeza, que a gente não fique aí horas tentando descascar coisas na cozinha, né, lavando a louça, esfregando aquela panela interminável, que é só loucura, né? Eu espero ter te ajudado. Se você tem aí as panelas Red Silver na sua casa, deixa aqui para mim nos comentários o que você tem percebido de benefícios. Me conta aqui quanto tempo que ela já tá na sua casa sem grudar nada. Me conta aqui nos comentários. Eu espero ter te ajudado. Eu fico por aqui, até uma próxima. Tchau, tchau.